aclamai a Deus com brados de alegria, porque o Senhor Altíssimo é terrível, o Rei soberano de toda a terra. Louvai, louvai o Senhor, povos de toda a terra, aclamai. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Caros peregrinos, aqui presentes na Basílica da Santíssima Trindade e todos os que nos acompanhais através dos meios de comunicação, saúdo-vos a todos na alegria deste tempo pascal que estamos a viver. Somos convidados a louvar o Senhor com todos os povos da terra, pelo dom da vida que dele brota na graça da sua ressurreição, que nos atingiu a todos no dia do nosso batismo e que nos permite agora escutar a palavra para a pôr em prática e alimentarmos-nos do seu corpo e sangue na Eucaristia. E para o fazermos bem, reconheçamos com humildade que somos pecadores. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Senhor nosso Deus, que em Cristo ressuscitado nos renovais para a vida eterna, fortalecei em nós a fé e a esperança, para que nunca duvidemos do cumprimento das vossas promessas. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias chegaram os judeus de Antioquia e de Icónio
que aliciaram a multidão, apedrejaram Paulo e arrastaram-no para fora da cidade, dando-o por morto. Mas, tendo-se reunido os discípulos à sua volta, ele ergueu-se e entrou na cidade. No dia seguinte, partiu com Barnabé para Derbe. Depois de terem anunciado a boa nova a esta cidade e de terem feito numerosos discípulos, Paulo e Barnabé voltaram a Listra, a Icónio e a Antioquia. Iam fortalecendo as almas dos discípulos e exortavam-nos a permanecerem firmes na fé, porque, diziam eles, temos de sofrer muitas tribulações para entrarmos no reino de Deus. Estabeleceram anciãos em cada igreja, depois de terem feito orações acompanhadas de jejum, e encomendaram-nos ao Senhor em quem tinham acreditado. Atravessaram então a Pisídia e chegaram à Panfília. Depois anunciaram a palavra em Perga e desceram até Atalia. De lá navegaram para a Antioquia, de onde tinham partido, confiados na graça de Deus para a obra que acabavam de realizar. À chegada, convocaram a igreja, contaram tudo o que Deus fizera com eles e como abrira aos gentios a porta da fé. Demoraram-se ali bastante tempo com os discípulos. Palavra do Senhor. Aqueles que vos amam, Senhor, proclamai a glória, proclamai a glória do vosso reino. Aqueles que vos amam, ser aos homens os vosso poder.
aqueles que vos amam, Senhor, proclamai a glória, proclamai a glória do vosso Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo segundo São João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não vos a dou como a dá o mundo. Não se perturbe nem intimide o vosso coração. Ouvistes que eu vos disse: vou partir, mas voltarei para junto de vós. Se me amasseis, ficaríeis contentes por eu ir para o Pai, porque o Pai é maior do que eu. Disse-vo-lo agora, antes de acontecer, para que, quando acontecer, acrediteis. Já não falarei muito convosco, porque vai chegar o príncipe deste mundo. Ele nada pode contra mim, mas é para que o mundo saiba que amo o Pai e faço como o Pai me ordenou. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caríssimos irmãos e irmãs, o tempo pascal que estamos a viver convida-nos a acolher o Senhor ressuscitado e a abrirmo-nos à missão que Ele nos confia. Temos sido acompanhados pelo livro dos Atos dos Apóstolos, que nos mostra o caminho da Igreja nascente, os dias em que nascemos e em que nos fizemos à missão e que chegam até nós hoje, aqui reunidos. Desde os primeiros tempos que a Igreja viveu com muito empenho a missão que recebeu de Jesus de anunciar o Evangelho a todos os povos. Com a força do Espírito Santo e a dedicação dos apóstolos, a palavra de Deus crescia e expandia-se e o número de crentes aumentava constantemente, como temos escutado na leitura dos Atos. O apóstolo Paulo, o grande evangelizador, declara que foi enviado por Jesus aos pagãos
para lhes abrir os olhos e os fazer passar das trevas e da sujeição do mal para Deus, e assim poderem tomar parte na herança dos eleitos de Deus, na vida eterna. É esclarecedor, neste sentido, acompanhar a conclusão da primeira viagem missionária de Paulo e Barnabé, narrada por São Lucas no livro dos Atos dos Apóstolos, que acabamos de escutar hoje. Paulo e Barnabé haviam partido de Antioquia da Síria, apoiados pela oração e pelo empenho de toda a comunidade cristã, que pela oração e pelo jejum havia participado na escolha e no envio. Estes dois apóstolos haviam feito a viagem missionária, pregando o Evangelho em várias cidades, dirigindo-se aos pagãos, aos não-judeus, os que não pertenciam ao povo eleito, confiados na graça do Senhor. Agora, fazendo o caminho de regresso, os dois evangelizadores visitam as comunidades nascidas desse primeiro anúncio do Evangelho e procuram confirmá-las na fé, exortando-as a enfrentar as perseguições com fortaleza e na fidelidade ao Senhor. E nesta visita, os discípulos convertidos pela primeira viagem missionária de Paulo e Barnabé procuram organizar a vida das comunidades locais, colocando à frente de cada uma presbíteros, pastores que as apascentem. É um momento importante de crescimento da Igreja e por isso é acompanhado de oração, de jejum e confiança na providência de Deus. É sempre assim que a Igreja tem de viver, como no princípio, sentindo-se convocada para este encontro com o Senhor, que se alimenta na oração, no jejum, na escuta da palavra e na confiança inabalável de que Deus não falta. Deus nunca nos falta. Deus nunca falta à Igreja. Aliás, o Senhor Jesus, quando entrega a Igreja ao apóstolo Pedro, diz-lhe que as portas do inferno não prevalecerão contra ela. Passamos por muitas tribulações, mas acalenta-nos esta confiança inabalável na providência de Deus, que nos conduz e nunca nos abandona. E reparem que os discípulos, os apóstolos, ao chegarem à Antioquia, a comunidade cristã de onde tinham partido, convoca os fiéis com quem partilham os frutos do anúncio do Evangelho. Manifestam a convicção de que Deus é o principal autor desta obra. Anunciar o Evangelho não é um voluntariado a que a gente se propõe. Não. Anunciar o Evangelho é uma missão. Uma missão a que somos chamados e onde somos sustentados pelo Espírito de Jesus ressuscitado, que é a alma da missão, que nos conduz, que nos inspira. Não sois vós que falais, o Espírito do vosso Pai falará em vós. Quando a nossa missão é fruto apenas do nosso palavreado, é oca, vazia, não vale, ninguém a escuta. A missão a que somos chamados é fruto da nossa intimidade com o Senhor Jesus ressuscitado, da nossa fidelidade ao Seu Espírito que habita em nós e nos inspira o que devemos dizer, o que devemos fazer e, sobretudo, o que devemos ser. Por isso, os apóstolos se sentem dois humildes colaboradores deste projeto de Deus. Deus não exclui a ninguém a possibilidade de entrar por esta porta, a porta da fé. E é Deus quem abre a porta da fé a todos, sem excluir ninguém. Estavam admirados como esta porta da fé se abre
para que todos entrem. Isto é, para que todos participem do conhecimento e da vida que brota da ressurreição de Jesus. Hoje, queridos irmãos e irmãs, em tempos de tanta descrença e de uma significativa desorientação de tantos, em tempos em que o mundo parece viver do avesso, a correr atrás de guerras que matam, que oprimem, que tornam a dignidade das pessoas como lixo, é de novo necessário levar a todos o anúncio do Evangelho, a todos aqueles que não o conhecem, para que Deus lhes abra a porta da fé, mas também àqueles que, o conhecendo, o calcam aos pés, para que se convertam e a todos se revele a verdade e o amor. Mas, como vemos na primeira leitura, o anúncio do Evangelho é a iniciativa que parte do Espírito Santo, mas que responsabiliza pessoas concretas, Paulo e Barnabé, e hoje cada um de nós, e envolve toda a comunidade cristã que participa pela escuta meditada e orante da Palavra de Deus, pela oração, pelo jejum, pela liturgia e pelo apoio aos missionários nesta missão. Por outro lado, os que são chamados a anunciar o Evangelho confiam sobretudo na graça de Deus, que os fortalece para enfrentar com ânimo as tribulações e as hostilidades dos que não aceitam a fé, que a perseguem e que a ela são indiferentes. Mas o Senhor sempre nos oferece a sua paz, como escutávamos no Evangelho. E a paz que o Senhor nos oferece é Ele mesmo. Ele é a nossa paz. E abre-nos a porta da fé para que entremos na sua morada, essa morada que Ele nos promete e garante, e tenhamos comunhão de vida com o Pai, o Filho e o Espírito Santo. É daí que nos vem a paz, a alegria e a coragem para a ousadia da missão. Queridos irmãos e irmãs, nesta nossa peregrinação, peçamos a Nossa Senhora a graça de um coração disponível para, como ela, acolhermos o Evangelho, essa palavra que fecundou o seu seio e que hoje quer fecundar a nossa vida, de modo a podermos anunciar a todos a Cristo vivo com o testemunho da nossa vida. Acolhemos o Jairo e a Adriana, que vêm do Brasil e que hoje celebram as suas bodas de prata matrimoniais. Ocorrendo o aniversário da celebração do sacramento do matrimónio, em que unistes as vossas vidas com um vínculo indissolúvel, desejais agora renovar diante do Senhor os compromissos que então assumistes, a fim de que estes compromissos sejam confirmados com a graça divina, orai ao Senhor no íntimo do vosso coração. Fortalecei e santificai, Senhor, o amor dos vossos servos, para que, entregando um ao outro estas alianças em sinal de fidelidade, progridam sempre na graça do sacramento. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor vos guarde em todos os dias da vossa vida, seja o vosso conforto na tristeza e auxílio na prosperidade, e encha a vossa casa com a abundância das suas bênçãos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Em nome do Santuário, tenho muito gosto de vos oferecer este sinal do Coração Imaculado de Maria,
que aqui se manifestou como refúgio e como caminho que sempre nos conduz até Deus. Muitos parabéns. Dai graças ao Senhor, pois Ele é bom. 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 Irmãs e irmãos, foi pela coragem e persistência dos apóstolos que a Igreja pôde crescer por toda a parte, para que o Pai nos ensine a ser como eles, digamos, dai-nos, Senhor, a vossa graça. Dai-nos, Senhor, a vossa graça. Pelos pastores postos à frente das comunidades, pelos que servem e confirmam na fé os seus irmãos, e pelos fiéis que nas provações estão a seu lado. Oremos. Dai-nos, Senhor, a vossa graça. Pelos leigos mais ativos nas paróquias, pelos que se empenham na catequese e na liturgia, e pelos que se comprometem na ação socio-caritativa, oremos. Dai-nos, Senhor, a vossa graça. Para que cessem as guerras nos diferentes lugares do mundo e para que os povos, pelo entendimento e pela concórdia, alcancem a paz que Deus anuncia. Oremos. Dai-nos, Senhor, a vossa graça. Pelos discípulos a quem Jesus dá a sua paz, pelos que a têm e a oferecem aos que a perderam, e pelos que sofrem por não a ter, mas a procuram. Oremos. Dai-nos, Senhor, a vossa graça. Pelos que se alegram pelos bens que o céu lhes dá, pelos que nunca estão contentes com o que recebem, e pelos que até no sofrimento encontram Deus. Oremos. Dai-nos, Senhor, a vossa graça. Pelos que se reúnem neste templo cada domingo e pelos que aqui recebem a palavra e o pão da vida, que lhes dão forças contra o príncipe deste mundo. Oremos. Dai-nos, Senhor, a vossa graça. Senhor nosso Deus, fazei-nos trabalhar com alegria pela Igreja e sentir dentro dela a paz de Cristo, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Thank you.
Oremos. Aceitai, Senhor, os dons da vossa Igreja em festa. Vós que lhe destes tão grande alegria, fazei-a tomar parte na felicidade eterna, por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, que sempre vos louvemos, mas com maior solenidade neste tempo, em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Ele se oferece continuamente por nós, e nos defende com a sua intercessão. Foi imolado sobre a cruz, mas não morrerá jamais. Foi morto, mas agora vive para sempre. Por isso, na plenitude da alegria pascal, exulta os homens por toda a terra, e com os anjos e todos os coros celestes proclamam a vossa glória, cantando numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, e todas as criaturas cantam os vossos louvores, porque dais a vida e santificais todas as coisas, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, com o poder do Espírito Santo. E não cessais de reunir para vós um povo que, de um extremo a outro da terra, vos ofereça uma oblação pura. Humildemente vos suplicamos, Senhor, santificai pelo Espírito Santo estes dons que vos apresentamos, para que se convertam no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que nos mandou celebrar estes mistérios. Na noite em que ele ia ser entregue, tomou o pão e, dando graças, vos bendisse. Partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comai, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, dando graças, vos bendisse, e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança,
que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da paixão redentora do vosso Filho, da sua admirável ressurreição e ascensão aos céus, e esperando a sua vinda gloriosa, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício vivo e santo. Olhai benignamente para a oblação da vossa Igreja. Vede nela a vítima que nos reconciliou convosco e fazei que, alimentando-nos do corpo e sangue do vosso Filho, cheios do seu Espírito Santo, sejamos em Cristo um só corpo e um só Espírito. O Espírito Santo faça de nós uma oferenda permanente a fim de alcançarmos a herança eterna, em companhia dos vossos eleitos, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos e gloriosos mártires, os santos Francisco e Jacinta Marto e todos os santos, por cuja intercessão esperamos sempre o vosso auxílio. Por este sacrifício de reconciliação, dai, Senhor, a salvação e a paz ao mundo inteiro. Confirmai a vossa Igreja na fé e na caridade ao longo da sua peregrinação na terra, com o vosso servo, o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os bispos e ministros sagrados e todo o povo por vós redimido. Atendei benignamente às preces desta família que vos dignastes reunir na vossa presença. Reconduzi a vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos dispersos. Lembrai-vos dos nossos irmãos defuntos e de todos os que morreram na vossa amizade. Acolhei-os com bondade no vosso reino, onde também nós esperamos ser recebidos para vivermos com eles eternamente na vossa glória por nosso Senhor Jesus Cristo. Por Ele, concedeis ao mundo todos os bens. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória por todos os séculos dos séculos. Amém. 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 Unidos a Cristo pelo Espírito Santo, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja,
e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. No Espírito de Cristo ressuscitado, saudai-vos com um gesto de paz. A paz esteja contigo. Convidados para a ceia do Senhor, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis a minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo.
Oremos. Olhai com bondade, Senhor, para o vosso povo e fazei chegar à gloriosa ressurreição da carne aqueles que renovastes com os sacramentos da vida eterna, por Cristo nosso Senhor. Faço agora a bênção dos objetos religiosos. I bless now the religious object. Benedico ora gli oggetti religiosi. Ora bendigo los objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis.
por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, dos Santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que levante consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, são transformada a imagem do vosso Filho, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Caros peregrinos, ao terminarmos esta celebração, sintamo-nos todos convocados, na força do Espírito de Jesus ressuscitado, a anunciá-lo a todos, com a nossa palavra e a nossa vida. Desejo a todos uma feliz peregrinação e a todos os que nos acompanharam um feliz dia, iluminados por esta palavra do Senhor, que nos impela à missão e nos oferece a sua paz. Um santo dia para todos. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Levai a todos a alegria do Senhor ressuscitado, aleluia, e deem paz e o Senhor vos acompanhe.